Esse aqui é o processador FX 4100 que eu estou vendendo. Acompanha Cooler Box completo com os manuais, caixa, quad-core, 3.6 GHz, 12 MB de cache, soquete M3+. Processador, funcionando bem, nunca tive problemas, todos os pinos em ordem, nenhum torto. Um ótimo processador. Aqui o processador na placa-mãe. Pode confirmar pelo número de série da caixa.
Processador instalado. Agora vamos ligar a máquina.